errado aí, seu... Cérebro envasado, não é? Você ia dizer isso, não é? Não, sério. Lâmpadas caindo? Não cai. Sem graça. Isso. Caralho. Eu não vou comer não isso. Não vá fraquejar agora. É o Wes. Olha aí, um rato. Você é bobo, né? What the fuck? Arenque. Sua coroa da pizza do rei. Não vai caber. Eu emagreci um pouco. É a minha coroa. Como eu gostaria de estar entregando pizzas. Desse jeito, pode esquecer as gorjetas. Olha aqui fora. Se você parar pra pensar, a gente já viu uma pizza jogada no negócio e a cabeça dele. Então ele foi um entregador de pizza, só que o Droid pegou e transformou, sei lá, num cérebro envasado. Nossa. What the fuck? Vamos lá. Olha só a sala de jogos. Que parecem estar rastejando há horas atrás de sabe-se lá o quê. Monstros, monstrinhos, monstrengos, um pior que o outro. Ai meu Deus, tá... fala alguma coisa, meu filho. E vocês? Ai caraca, que dublagem horrível. Recuso-me a ser o alvo de sua obtusa atenção. Ok, vamos ver o que eu posso fazer então com ele. Para de falar e não falar. Deixa eu ver, e se eu comer a planta? Acho que não vai funcionar. A coroa. Não posso comer essa porcaria. Atum. Não parece muito apetitoso. A bola de meleca. Só vai servir pra me dar indigestão. Tente outra coisa. O ratinho. Acho que não vai funcionar. Não posso comer essa porcaria. Não parece muito apetitoso. Ok. Não deu nada certo. Faz muito sentido mesmo, né? Caraca, cara. Eu não lembro mesmo o que eu ia usar contra esse bicho. Agora vai ficar bom. Ok, pô. Perdeu. Que merda. Mais uma? Perdeu. Sério, você não botou nada, seu ladrão. O Potter em 64. O mal vence a bandeira. O mal vence a bandeira. Destaque de hoje. Um garoto foi transformado num monstro babão e aprisionado em uma mansão com um bando de criaturas violentas que querem destruí-lo. Seu único amigo é um cérebro boiando num vaso. Hoje, às 11, no Jornal do Droid. E agora, o tempo. Valeu, Droid. Vamos ver. Caraca! Ele ainda tá falando! Meu Deus, mas que dublagem mal feita. Você nunca vê essa bobagem? A televisão derrete o cérebro. Ah. Você não pode matar um cara morto. Só tô dizendo. Tenta me estourar. Tenta. Ok, vambora. Caraca, nada que eu tenho é usado contra esse bicho. O que é usado contra esse bicho? Que ótimo. Como é que eu volto? Eu volto pra quê? Bexiga. Ah, não. Chega. Mais uma série de coisas bizarras. Uma escadaria ali, né? Não dá pra pegar nada. Aqui. Eu quero brincar de vivô morto. Eu quero. O que eu tenho, meu filho? Nossa. Lima de banco? Caramba. Só vai servir pra me dar indigestão. Deixa eu ver.
Tô preso, legal, cara. Tô preso no jogo. Eu tenho uma escadaria pra cima aqui, ó. Não tem como subir? Que saco. Ok. Não aguento tanta pressão. Pra vocês também. A merda é que alguns itens a gente tem que clicar em várias vezes a mesma coisa pra poder conseguir, né? Pegar, então. Até abrir caminho, gente. Não é pra cá, então. Mas aqui é saco. Bexiga. Baço. Medula oblongata. Sim. Tubérculo. Ok. Bexiga. Mas tem mais coisa aqui na caixa que eu poderia usar? Errou, hein? Você é bobo, né? O arenque. O que é isso? Não sei. Papi precisa de sapatos novos. Papi precisa de pés novos, cara. Dadinhos. Ok. Será que tem mais alguma coisa? Arenque. Ah, você já conhece. Sai, larga isso. Beleza. Vamos ver se o dadinho vai. Ai, meu filho, entra aí. Deve ser o dadinho, né? Pera aí. Que parecem estar rastejando há horas atrás de sabe-se lá o quê. Monstros, monstrinhos, monstrengos, um pior que o outro. Blá, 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 blá. O que inclui vocês? Eu não sei o que eu estou falando, na verdade. Minha boca só se move. Tadinhos? Nossa. Quero cair fora, sacou? Ai. Esse controle remoto? Não toque isso. Sabe lá por onde isso foi? O que você está tentando fazer? Entrar em sintonia? Não, quero desligar o seu som. Vamos lá? Olha só, fiquei pequeno. Estou mais feio que o rato. Isso é mal. Ah, entendi. Vai de novo. Agora eu entro aqui. Não. Bora vou lá. Entrar num buraco de rato. Ah, vai. Você prefere ficar aqui se divertindo? Tô me perguntando o quão melhor deve ser a dublagem original. Ei, dê uma mão para o cérebro. Olha onde eu saí. Olha como estou grande. Bonitinho. Você devia ter seu próprio videogame. Com algum ator dublando minha voz? Tô fora. É. Fui falar mal o que fizeram dando tua dublagem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6. Olha só, já tenho 9 itens. Então vamos lá pro gato. Não lembro exatamente onde o gato ficava, acho que era na porta dos fundos, então vamos direto lá. Ah, era aqui mesmo, vamos lá. Isso aí. Gatinho? Vamos ver o que acontece se eu clicar direto nele. Au. Ele me joga longe, só isso.
voltar. Vamos começar com a sequência de ataques do gato. Gatinha, acorda. Vamos lá? Plantinha. Faz muito sentido você comer uma planta e virar um boxeador. Pelo menos eu não entendi o trocadilho. Uma vida se foi. Vamos lá, faltam 8 vidas. Atum. Próxima, vamos... A coroa. Tente outra coisa. Ih, rapaz, não vamos matar tudo, não. É muita fofura. É morte por fofura. Vamos ver... Controle remoto? Acho que não vai funcionar. Ah, cocô. Esse lugar é pequeno demais pra nós dois. Rato morto. Que isso, um cão Picasso? A bolinha. Acho que vai ser a última vez que eu vou conseguir tirar hoje dele. Vamos lá. Ratinha. Olha aí, super cão. Vou salvá-la, senhorita Nimbus. Faltam 2 vidas e eu tenho 2 itens inúteis. Ok, vamos pular fora. Antes que ele me ataque. Oh shit, e agora? Pra onde vamos? E o que faremos? A lâmpada vai se jogar. Para de tacar, cacete. Nossa, é infinito, né, por cima. Me intriga, não tem nada aqui. Vamos lá. Tá, deixa eu pensar então. Vamos então para cima. Acho que eu tenho uma ideia de onde pode ter o último item. E é bem no banheiro. Agora onde é que é a porta do banheiro? É aqui? Acho que é aqui. Que vai pro banheiro é aqui. Isso mesmo. Banheiro pra cá. Vai, Wesley. Vai puto da vida, né? Beleza. Eu lembro que tinha alguma coisa na privada também. Ah lá! Olha aí, vamos para o lugar novo? Como é que desce? Acho que... É a eterna lei do banheiro. Um dia você dá a descarga, no outro você... É descarregado. Olha aí onde é que chegamos. Ah, bodega. Que ótimo. Aqui. Aqui cai um ferro. Aqui. Um ovo. Só cai ovo. Caiu uma coisa diferente, você ficou puxando. Aham! Olha só, eu sabia que era por aqui. Como é que eu pego? Ué? Não, não, não. É por aqui. Se pulando, pega. E como é que eu pulo? Aqui. Olha só! Só olha.
Beleza, eu não sei como é que essa água não molha a tua cueca, mas tudo bem. Bom, temos mais um item, vamos logo gastar. Daqui vamos pra cá. Cadê meu mouse? Aqui, daí vamos pra lá. Tchau! Daí é. E aqui pra trás, ó. Ah, tô dormindo, me perco nessa buraca. Isso aí. Cheguei, cheguei. Se prepare, gatinho. Tem mais uma morte pra você. Eu acho. Imagino que seja, né? Gosta que tu cat. Levanta! De frente! Vamos lá. Eu tenho uma vasilha de gato. Olha aí. Com robô. Tchau, uma vida aí. E agora? Ah! Ele já era, não precisa matar o gato, que legal. Acabou! Obrigada. De nada. Obrigada. Vocês voltarão, todos voltam. Nosso droide. The fuck? Ele é um bom companheiro, ele é um bom companheiro. Obrigado. Titica, cai fora. Titica, cai fora. Titica, cai fora. Posso ver que o gato se foi. Posso ver que o gato se foi. Fico feliz por você. Não tem mais nada aqui? Quer ver? Não tem mais nada. Obrigada. De nada. Tá, vamos lá. Vamos, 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 vamos fugir. Que bom que tudo terminou. É nossa vez. Vamos. Vamos. Oh shit. O que você quer de mim? Sai da frente, monstro. Grande. Feio. Burro. Desculpe. Do que você não gostou? Nossa. O que é isso? Você está aí? Não sou bem eu, mas é melhor que um chute nas calças que estou adorando vestir. Não posso ir pra casa assim. Vou acabar com seu sofrimento. Ah. Podia ter feito isso antes, mas você sabe. O braço. Pra onde? À esquerda. Mas vamos chegar atrasados. O que vai ter de jantar? Tomara que não seja pizza. E é isso aí. Chegamos ao final do Criatura Crush. Você esperava um final melhor que esse, eu não sei, mas... Enfim, né? Que jogo zoado. Eu fico muito feliz de ter feito esse Game Journey de Criatura Crush, porque realmente é um jogo que fez a minha infância, assim, né? Eu me diverti muito quando eu era menor. Era bem difícil pra mim, mesmo em português, esse português mal dublado dele, era difícil saber o que tinha que fazer exatamente, né? Mas foi legal ter trazido ele aqui, algumas pessoas conheceram, algumas pessoas, né, tiveram aquela nostalgia de relembrar o jogo. Então acho que pra mim valeu aí. E nos vemos no próximo Game Journey, já que Shenmue está chegando ao fim também, né? E a gente fica por aqui. Se você curtiu esse vídeo, deixa um favorito. Se você não está inscrito no canal, se inscreva. E até a próxima, galera. Até mais. Esse vídeo acabou por aqui, mas você pode conhecer um pouco mais do nosso trabalho em www.fenixdao.com.br ou através das nossas redes sociais, nosso Twitter Fenix_Dao, blog Fenix Dao no Facebook. E se não tiver inscrito no canal, se inscreva já para mais vídeos. Até o próximo!